estamos a trazer mais uma informação muito importante para você, amigo faxinalense e região. Nós vamos conversar com a faxinalense Bruna Roberta Casagrande, ela que é destaque como profissional de arquitetura e urbanismo aqui em Faxinal e região. Primeiramente, vamos conversar com ela, que está retornando à Faxinal dos Guedes. Ela é faxinalense, morou muitos anos aqui, foi para o Rio Grande do Sul e agora retorna à Faxinal como profissional da área. E vamos saber um pouquinho da Bruna, como que ela iniciou aí seus estudos, né? Tocou no seu coração para você fazer esse curso. Prazer recebê-la no Portal Faxinal. Oi, pessoal. Então, eu sou formada em Arquitetura e Urbanismo. Eu fiz a minha faculdade no Rio Grande do Sul, em Frederico Westphalen. Já fazem 2 anos que eu sou formada. E já antes de ser formada, eu atuava 3 anos na área. Trabalhava em um escritório também? Isso, trabalhava em um escritório de arquitetura na cidade de Caibi. Você já morava em Faxinal dos Guedes, né? Você juntamente com seu pai, sua mamãe, né? O meu grande amigo Valdemar Casagrande. Quando você foi para o Rio Grande do Sul é que você se apaixonou por essa profissão? Isso. Na verdade, a arquitetura, ela sempre esteve presente, né? Como todo mundo. Sim. E ela é um curso que, quando eu comecei a fazer, era uma coisa que eu não sabia como seria, mas nos primeiros semestres eu já fui me apaixonando e vi que esse curso é mesmo apaixonante. Ele tem muitas áreas e isso me fascina. Fala um pouquinho desse trabalho que você realiza dentro da arquitetura e urbanismo, Bruna. Então, hoje eu faço projetos arquitetônicos residenciais, comerciais, projetos para áreas externas, projetos de reforma, projetos de interiores, que seriam os projetos de interiores. Eles seriam os projetos dos móveis, a iluminação de um espaço, revestimentos, a decoração. Isso depende muito da necessidade de cada cliente, porque essa área abrange diversos fatores. Além disso, a gente faz ainda parte de averbação e regularização de edificações. Isso quer dizer, então, que você, Bruna, pode iniciar um trabalho desde a sua construção, desde o início de uma construção, de sua edificação e também interiores também. Isso, a gente faz toda a parte de projeto, planejamento da obra, execução, acompanhamento da obra. Eu tenho projetos no Rio Grande do Sul, em execução, projetos em Xanxerê e aqui em Faxinal também. Que legal. Bruna, qual seria a sua mensagem para o pessoal que nos acompanha, o endereço onde você está localizada para bem atender aí a toda a população? Então, a arquitetura, ela é qualidade de vida, ela não precisa ser luxuosa. Todo mundo precisa se sentir bem no espaço onde está, se sentir único e realizado com o seu lar. E a gente está aqui para te ajudar com esse projeto. Então, o meu escritório, ele se localiza na Avenida São João, aqui ao lado do Portal Faxinal, e no andar superior é a Pizzaria Zero Hora. Legal, então você que necessita aí dos trabalhos de uma profissional igual a Bruna Roberta Casagrande, ela é faxinalense e está localizada na Avenida São João, em Faxinal dos Guedes, bem ao ladinho do Portal Faxinal, aqui na parte superior da Pizzaria Zero Hora, como ela mesma falou. Tá certo, gente? Conhecemos mais uma faxinalense de destaque aqui no Portal Faxinal.